Começa a partir de agora a edição de hoje do nosso Boletim de Notícias. Aqui na TV Serra Farroupilha, a gente vai te colocar a par, te deixar bem informado e te atualizar, principalmente das notícias, dos fatos aqui no âmbito local. E na edição de hoje, você vai ficar sabendo. Secretários municipais de Farroupilha participam da caravana federativa do governo federal em Porto Alegre. Eles levaram demandas do município de Farroupilha para as estruturas do governo federal. E também, Câmara de Vereadores de Farroupilha prestou homenagem via votos de congratulações à Escola de Dança Fêmina aqui no município pela participação de um concurso no estado e também pela premiação obtida. Estas e outras notícias você passa a ter em detalhes a partir de agora aqui no nosso Boletim de Notícias. E vamos ampliando esta informação com mais detalhes. Secretários de Farroupilha participam de caravana federativa do governo federal em Porto Alegre. A caravana federativa é uma ação do governo federal com a proposta de oferecer suporte e também assistência às autoridades municipais e ainda uma boa oportunidade para os municípios também apresentarem os seus projetos e as suas demandas junto às estruturas do governo federal. Sempre projetos e demandas que busquem o desenvolvimento local e regional. O município de Farroupilha esteve participando da caravana federativa do governo federal em Porto Alegre durante a quinta e também na sexta-feira. O evento foi realizado na FIERGS, Federação das Indústrias do Estado do Rio Grande do Sul. Participaram aqui do município de Farroupilha o secretário municipal de Finanças, Plínio Balbinotti, o secretário municipal de Urbanismo e Meio Ambiente, Nestor Zanonato Filho, o secretário municipal de Gestão e Governo, Dr. Thiago Galvão, ainda o secretário municipal de Habitação e Assistência Social, Jorge Sense, e também o responsável pelos projetos do município de Farroupilha junto ao governo federal, o professor Darcy Leves. A caravana federativa do governo federal no Rio Grande do Sul teve início na quinta-feira em Porto Alegre, na FIERGS, e foi concluída na sexta-feira, dia 20 de outubro, na capital gaúcha. Então foi uma oportunidade também que os municípios tiveram de apresentar os seus projetos e verificar como está o andamento de seus projetos junto ao governo federal. Foi o que Farroupilha também fez. Adiante, trazendo mais informação, Escola de Dança Fêmina recebeu homenagem da Câmara de Vereadores do município de Farroupilha. Recentemente, a Escola de Dança Fêmina aqui do município de Farroupilha foi homenageada pelo Poder Legislativo Municipal. Por indicação do vereador do Progressistas, Caleb Coelho, a Escola Fêmina foi então agraciada com votos de congratulações, aprovado por unanimidade por todos os vereadores. A votação foi no dia 10 de outubro, durante a sessão legislativa municipal. A escola recentemente foi premiada no Festival Sul em Dança. Foram 12 coreografias apresentadas nesse evento que aconteceu no mês de setembro em Porto Alegre. A diretora da escola da escola de dança fêmina, Fabiana Corá, participa aqui da programação da TV Serra. Ela agradeceu no primeiro momento a homenagem prestada pelos vereadores e depois também falou um pouco sobre o trabalho, como está a escola de dança fêmina. Sim, muito especial. É um reconhecimento de todo o trabalho das gurias, de todos os ensaios, de quase um ano de ensaio. E graças a Deus, esse ano as gurias receberam destaque coreográfico e voltamos para casa com todas as nossas bailarinas premiadas. Nenhuma ficou sem medalha esse ano. Bom, a premiação foi a competição, enfim, foi no final de semana, né? Isso, foi no final de semana do dia 19 de setembro, em Porto Alegre, isso. Foi uma semana inteira de competição, a gente dançou 4 dias, descemos 4 dias com 2 ônibus de bailarinas para Porto Alegre e graças a Deus deu tudo certo. Conta para nós como é que foi, como é que era o nome da competição também, enfim, como é que foram os preparativos?
O Swing Dança está fazendo 20 anos, então a gente sempre participa desse concurso. Nossa escola já ganhou 4 anos consecutivos a melhor escola de dança do Sul. E esse ano a gente conseguiu conquistar um destaque coreográfico como a melhor coreografia do estilo livre. Então foi um trabalho, muito trabalho das nossas bailarinas. Elas ensaiaram muito para chegar a esse nível. E a gente está muito feliz, né, de conseguir chegar de novo, estar entre as melhores e as maiores escolas de dança. A performance das bailarinas, das meninas, surpreendeu, então? Surpreendeu, surpreendeu. Cada ano está mais difícil. A nossa escola é pequena, é uma escola do interior. Mas a gente conseguiu estar no topo de novo e graças ao empenho das minhas bailarinas. Conta para nós também um pouquinho do trabalho da escola de dança fêmea, enfim, um pouco das ações, porque é muito representativa aqui na comunidade. Sim, a nossa escola tem padrão Disney, né? Já dançamos em Orlando, já dançamos na Califórnia, já dançamos em Dubai. Esse ano a gente conquistou o primeiro prêmio também internacional, que foi no FIDO. E daí veio o convite novamente de 2024. A nossa escola foi convidada novamente para pisar no palco da Disney em Orlando. Nossas bailarinas estão convidadas novamente para dançar lá. Então, muita alegria, né? Sim, muita alegria. Eu estou muito feliz mesmo. Quantos anos já da escola? Tem 26 anos a escola já. Uhum. E sempre buscando novos voos, novos objetivos? Sempre. A escola está sempre em busca de aperfeiçoamento, estamos sempre atrás de novos conhecimentos, estamos sempre buscando novas técnicas, novos cursos, estamos sempre inovando. Quantas alunas no momento? A gente se apresentou no Swing Dança com 51, mas a escola ao total está com 98 bailarinas. E os trabalhos são semanais? Como é que funciona? Sim, os ensaios, a véspera de concurso, são quase 3-4 vezes por semana. E as gurias fazem aula 1 ou 2 vezes por semana. Mas quando chega perto de concurso, daí não tem sábado, não tem domingo. Fabiana, mais alguma coisa que você gostaria de acrescentar à vontade? Eu quero agradecer aos pais das minhas bailarinas pela dedicação, pelo empenho, pelo apoio ao meu trabalho e por estar sempre junto, por ter vindo aqui hoje. E agradecer a todos. Esse trabalho só é possível porque todo mundo está sempre junto. Perfeito, obrigado Fabiana Corá, diretora da Escola de Dança Fêmea. São quase 100 alunas que participam, 100 moças que estão envolvidas então na Escola de Dança Fêmea aqui no município. E parabéns por representarem o nosso município. Mais uma informação que a gente amplia para você, esta que é destaque. Câmara de Vereadores de Farroupilha realiza a sessão vereador por um dia nesta segunda-feira. Os vereadores do município de Farroupilha não terão o protagonismo que geralmente tem em cada sessão legislativa. Nesta segunda-feira, dia 23 de outubro, será realizado o projeto vereador por um dia. Durante a sessão legislativa, os vereadores titulares cedem a cadeira para os estudantes que estarão na Câmara de Vereadores apresentando projetos de lei, defendendo projetos de lei, enfim, vivendo o dia a dia do trabalho de um vereador. Então, teremos a presença de 15 estudantes das redes municipal, estadual e particular de Farroupilha que estarão na Câmara de Vereadores. Inclusive, a presidência da Câmara também será desenvolvida por um estudante e não pelo presidente Maurício Belaver. A sessão vereador por um dia será nesta segunda-feira, iniciará a partir das 18 horas no plenário do Legislativo Municipal Dr. Liduvino Antônio Fanton. É um projeto que é desenvolvido junto com as escolas do município de Farroupilha e que tem como finalidade aproximar também a Câmara de Vereadores e os estudantes do trabalho legislativo. Todos estão convidados para acompanharem a sessão solene vereador por um dia na Casa Legislativa de Farroupilha. E estas são as informações de momento que tínhamos para todos vocês aqui no nosso Boletim de Notícias, sempre te atualizando, sempre te deixando bem informado. Do jornalismo da TV Serra, Leandro Adamati.